Mort. Mort, mort. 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 Ei, mort. Sau. Ei. Mort. Ei, mort. Peter, nu mă trătași. Nu mă zic domn cu mort, asta. Bă, tu ai foarte tonă cu ăștia. Cu ăștia piezul. Cum mă zic, deși are M4, nu-s safe. Tranquilo, tranquilo. Boa cena. Mort. Quem te acertei? Alguém me acertou? Não fui eu, não fui eu. Ah, morto, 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 morto. Bom tiro, foi mesmo de raspão. Não acertei. Não acertei. Ei, desculpa, desculpa, desculpa. Desculpa. Começou não.
tranquilo. Mano, como levantaste o braço, eu não disparei mais, estás a ver? Pronto. Não sei se estás morto, não sei se estás morto. Morto.